I will say maybe I'm as in studio, but she I will do come meeting. Alex, ao milhão quando você iba caia como Pacho. Não, não é mami Pacho, sim. Sim? É. Ok, a menos sim, Alex, não sei como está com Alex, o cante, sua vida e também sua experiência que ele tem recentemente na Corso. Alex, anda nos um tique de boa vida, como vai com boa experiência aí na Corso no mundo de mídia? Bom, mi alto me reto de baia fo, passou me que expandir mais, não somente como gente, mas também como profissional. Passou me senti mi porque da bonero, pero tem biabo tem que aproveitar de oportunidade nan que tem a fo, pa assim na popo mira que tem a fo and or bo bin back, para bo implementar cos nan de bo formi trando, assim na bo crescer como profissional. Ok, and aqui tá o pensamento do candidato tem um frei. Mi pensamento do candidato tem um frei tá mais que tudo para mim. Sim, está confortável com o mês para mim. Mas aí, quando eu não sabia buscar gente, para nossa própria necessidade, por não sei para que motivo. Oh, ok. Então, outro dia, agora nós temos algo com nossa cabanha e acaba de ser o bai. Ah, então você tem freio? Não. Ainda não? Não, ainda não. Tem um peixe na bista, sim. Dona. Duas, bom. Então, aquilo eu vou aconselhar um gente para não chegar a um freio. Para mim, vou para o banco e está bom. Dus dat is het nummer 1. Maar ja, sinceramente, ik ben blij met het mes. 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 Ik ben blij met mes. Ik ben stabiel met het mes. Ik ben blij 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 met het mes. A mim que essa seita é meu problema. Menino back, então consegui vida aí na Corso. Aí na Cibolo Grande, um crush, um menino que botou um aí não, muito mulher Gustavo. Well, não pode ser sei, pero me pode ser assim com uma gasta green. Não, uma gasta florinho. Ah, uma gasta florinho. Sim, não, pero mesmo vida tá uma aventura roupa interessante, botou passar de um certo ponto na minha vida. Ando não pensa como não topa a gente, mas topa bom gente, boa amistade, não? Pero o que tem um freio, sim? Como é que faz isso? Aqui, sim. 50, 60 anos? Sim, ao menos tem um só. Um freio muito bom. Só isso. Bueno. E essa criatura, para o que está? Estúdio Baxi. All right. Bom, Dushi. Tá, nama. Ah, bom, cut. Okay, will be awkward.